Olá, você é daquelas pessoas que gosta de agradar os outros? Gosta de fazer um carinho extra? Acho que não vai perder pedaço nenhum por estar tá fazendo algo a mais por alguém? É você? É o seu caso? Ou lembrou de alguém? Já compartilhe e chama os seus amigos para virem aqui assistir, porque é sobre isso que eu vou falar nesse vídeo e principalmente quais são as consequências e o porquê que nós sentimos vontade de agradar os outros. Solta a vinheta. Ai, me senti poderosa falando solta a vinheta. Pois é, por que será que nós temos uma grande vontade de agradar os outros? E o que, que implica você agradar os outros? Quando nós estamos oferecendo o nosso melhor para outras pessoas, nós estamos querendo ajudar elas, nós estamos nos doando. Nós muitas vezes podemos nos sentir úteis, capazes de melhorar o dia de uma pessoa que está nos assistindo, como o caso de Eu Estou Aqui com você. É um ato muito forte de doação é um ato de você pensar com carinho no outro. Qual é a armadilha que está camuflada aí por trás? Flaline <laughs> camuflou. A, a armadilha camuflada que está por trás disso tudo é o desequilíbrio entre você querer agradar somente os outros e não agradar mais você mesmo. Esse é o ponto. Porque quando você começa a agradar demais o outro e focar-se somente no outro, isso revela que você está mudando o seu comportamento, se adequando ao que os outros esperam de você e não o que você espera de você. E infelizmente a maioria de nós nem sabe o que mais esperar de si mesmo, de tanto se doar, agradar o outro. Isso acontece fortemente nos relacionamentos. Casamento, então, ui! Alguém do casal fatalmente vai chegar o um momento em que vai esquecer de si mesmo e focar-se nos outros. Culturalmente falando, esse quase que é um papel assumido pelas mulheres, graças a Deus que não é uma regra, tá? Porque já está mudando bastante, até porque eu vejo muitos homens também fazendo a mesma coisa. Mas isso se aplica nas amizades, quando um dos lados acaba sempre cedendo e agradando o outro, não se impondo, não pre prevalecendo também a sua opinião e a sua vontade. Isso revela uma pessoa que muitas vezes está aqui. Com o um prol de ajudar o outro, esquecendo-se completamente de si mesmo. Isso revela um vazio interior da pessoa em relação a nutrir sentimentos por si. Porque muitas dessas pessoas, é o seu caso, elas acabam sim fazendo para o outro, esperando que esse outro diga que aquilo que ela fez para ele é importante. Isso mostra que a pessoa não se sente importante ela mesma, sendo ela como ela é. Porque ela precisa que uma outra pessoa endosse para ela a sua importância quando ela faz algo para o outro e o outro diz: Ai, que legal, adorei, obrigado, ganhei meu dia. E aí você olha: Ai, me senti importante, ah, fiz algo legal. E tem algum problema fazer isso? Não. O X da questão é fazer somente isso. Porque quando nós fazemos somente para o outro e não fazemos por nós, isso sim está revelando um hiato aí dentro de nós com relação a um aprendizado muito forte chamado amor próprio. E aí começa a vir a autoestima. E aí começa a vir um sentimento de autovalorização, de autoaceitação, de saber se posicionar e dar limites ao seu redor. Então esse vídeo, ele é um vídeo para que você, que tem um por hábito, ajudar o seu próximo ele serve de um alerta, um alerta para quê? Para que você só não se esqueça de você. Então, se você anda se esquecendo de você, não anda cuidando de você mesmo, fique atento porque você pode estar mudando o seu comportamento a curto, médio e longo prazo por querer ajudar o outro e não tem problema nenhum ajudar o outro. O X da questão é você estar se esquecendo. De si mesmo, porque a balança precisa estar equilibrada. Esse é o ponto. Então, o objetivo deste vídeo hoje é te alertar para ver se a sua vida está mais focada para ajudar o outro, se você também está fazendo a mesma coisa em relação a si mesmo. A tamanha intensidade, o tamanho foco que você dá para o outro, ele também está em relação a você. Se a balança está pendendo mais para um lado do que para o outro, é preciso equilibrar. Porque não é nem bacana você só cuidar do outro e esquecer de si, e nem só cuidar de si e se lixar para os outros. É meio... Termo. Porque nessa caminhada de crescimento e de evolução, tudo começa micro e vai para o macro. Começa por você crescendo e evoluindo e vai atingindo a comunidade, a sua família, o local onde você está. Faz parte de uma sequência. O que não pode é prevalecer um sobre o outro. Só isso. Lembrou de alguém que está fazendo isso? Que é muito bom com os outros e péssimo consigo mesmo? Então compartilha esse vídeo. E como eu não sei aonde você está assistindo esse vídeo, se você está assistindo no YouTube, tem como você pegar o link aqui embaixo e compartilhar para os seus amigos, dá um likezinho para mim se você gostou, deixa seu comentário, porque eu adoro ler os comentários, porque isso me sinaliza se eu estou no caminho certo, do que você está precisando. Vai lá no meu canal do YouTube, Aline Elisângela Schummes, e assina ele. Se você está assistindo no Facebook, Gente, compartilha, marca os seus amigos para a gente espalhar essa mensagem para o maior número de pessoas possíveis, porque quanto maior número de pessoas estiverem se sentindo bem, o mundo vai refletir também da mesma maneira essa alegria, essa paz interior, de uma maneira leve no dia a dia, nas atitudes com todo mundo. Um forte abraço!